Oi, gente. Hoje eu vim trollar aqui o Nandio. Hoje eu vou fazer 24 horas irritando ele, né? Tô com muita dó do coitado, mas só que é o jeito, né? Eu queria fazer isso, então eu vou fazer. Agora, gente, eu vou chamar ele. Ele tá lá no quarto, então eu vou chamar lá ele. Ô, Nandio! Oi, eu não tô surdo, não, amor. Agora, gente, quando ele vir aqui, eu não vou responder nada. Eu vou fingir que eu nem chamei ele, ok? Ele odeia isso, gente, também. Oi, amor, você me chamou? Ô, gente, tu não tá me ouvindo? Eu sei que se eu entrar, eu teve a câmera ali. Ah, Fernandinho, você estraga tudo, véi. Sai daqui, bora, eu tô de greve. Era pra você fingir que tava acreditando, cara. Desculpe, mas greve não, tá? Tá, gente, me desculpa, por favor. Agora que você estragou tudo, agora dá tchau para as meninas que eu tava fazendo 24 horas te irritando sem falar com você, cara. Véi, você não sabe nem fingir, né? Sorry, mas tchau, meninas. Um beijo, amo vocês. Tchau. Tchau, meninas. Invente aí alguma trollagem pra fazer com o Nandinho que ele acredita, porque ele já saiu. Então, quero que vocês comentem aí, por favor. Tchau, beijo, meninas. Amo muito vocês. Gente, cheguei aqui no quarto. Tchau.